Estamos de volta. A Conferência das Nações Unidas sobre Mudanças Climáticas, a COP30, acontece no ano que vem em Belém, no Pará. E para supervisionar a organização do evento, foi criada uma secretaria específica que vai ser coordenada pela Casa Civil da Presidência da República. E quem traz mais informações para a gente ao vivo é a repórter Gabriela Noronha, que fala lá do Palácio do Planalto. Oi, Gabi, conta pra gente essa história. Oi, Carol. Boa noite. Uma boa noite a todos que nos assistem. Olha, a secretaria foi criada por meio de decreto assinado hoje pelo presidente Lula. Ela é vinculada à Casa Civil e de responsabilidade do ministro Rui Costa. Segundo o texto do decreto, a secretaria vai funcionar até 30 de junho de 2026 e tem a missão de coordenar as preparações aí para o evento, a COP30, e garantir a colaboração entre o município sede, de Belém, o Estado do Pará e o governo federal, além da interlocução com a Organização das Nações Unidas, que é a organização intergovernamental que promove a Conferência do Clima. E também entre as competências aí desse novo órgão estão a coordenação das obras do evento, a gestão de contratos, convênios e acordos, a articulação do poder público para ações de segurança, saúde, mobilidade urbana e também capacidade de carga turística. São previstos, para tudo isso funcionar, e são previstos 30 servidores no organograma da nova estrutura, entre comissionados e servidores efetivos. Todos estes cargos já existem na estrutura do Ministério da Gestão e Inovação e serão remanejados em caráter temporário até a finalização dos trabalhos da Secretaria em 2026. O ministro Rui Costa destacou a importância da colaboração entre os diferentes níveis governamentais e a urgência de tomar decisões eficazes para o sucesso do evento. A gente lembra que a Conferência das Nações Unidas sobre Mudanças Climáticas, a COP30, será realizada na Amazônia, na cidade de Belém, no Pará, em novembro de 2025. Volto com você, Carol. Ok, Gabi, obrigada pelas informações.